Aí, tio, pega a visão, ó. Tu vai pegar duas garrafinhas pequenas, pá. Coloca um filtrozinho ali, ó. Não sei se dá pra ver. Pra quando sugar, não ir direto pro motor. Aí, tio, a sujeirinha desce tudo aqui pra baixo, ó. E não vai pro motor, porque o motor tá com o fio. Tio, ó. Um aspirador, filho, cê é louco. Cheio de poeira que eu tava testando. O bagulho tá como, tio? Fodão, ó.